Olá galera, como é que estão? Tudo beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou estar mostrando aqui para vocês como nós podemos aumentar a velocidade da voz do Google. Muitas das vezes aí você tem a voz do Google, mas não utiliza devido a ela estar com um padrão muito lento, né? Eu não estou aparecendo porque eu estou utilizando a captura de tela, né? Daí eu não ativei a câmera. Mas é só para vocês verem o tutorial, né? Então vamos lá. Vamos clicar aqui em qualquer tela onde nós estivermos. Nós deslizamos para a direita, não, para cima e para a direita ao mesmo tempo. Para cima e para a direita ao mesmo tempo. Aqui. Menu do Talkback. Ações. Aqui nós percebemos que ele abriu o menu do Talkback com a tela em pé, né? Ele está com a tela em pé. Não é defeito do aplicativo, é defeito do própria configuração do aparelho. Vamos procurar aqui Cancelar. a opção, a configuração da conversão de texto em voz. Vamos mandar aqui. Ocultar tela. Não, Configurações do Talkback. não. Configurações da conversão de texto em voz. Aqui, vamos entrar aqui. Aqui, Paisagem. pronto. Tela de início 3. Configurações da conversão de texto em voz. Ele já deitou a tela preferencial, automaticamente. ETI Eloquence motor de síntese vocal. Ele fala eloquência porque é a minha voz que eu utilizo como padrão. Mas aí agora vamos clicar aqui para nós ativar a voz do Google. Mecanismo Mecanismo. Serviços de voz do Orly. Aqui, Selecionado. vamos esperar um pouquinho aqui para ativar. Ela já é muito lenta, essa voz, né? Mas podemos aumentar a velocidade dela com o método que eu vou mostrar aqui. Só um pouquinho. Carrega da vez, vozinha. Serviços de voz do Google, selecionado. Já era tempo, hein? Oxi. Vamos voltar ETI Eloquence motor de... aqui. Voltamos para a tela anterior. Isso que ela deixar, né? Aí. Configurações. Idioma, português Brasil. Tá, vamos aqui. Taxa de fala. Taxa de fala. Em taxa de fala, nós damos mais um para a direita. Taxa de fala, 15%. Agora aqui nós aumentamos com o botão do volume. Olha só. Taxa de fala, 20%. Taxa de fala, 25%. Ó. Taxa de fala, 45%. Ou seja, a voz do Google ela é controlável. Para quem aí estava perguntando que não tinha uma forma de aumentar a velocidade, é com isso que você consegue aumentar a voz do Google sem precisar instalar nada. Agora vamos colocar uma velocidade adequada para que a gente entenda, né? Taxa de fala, 40%. Taxa de fala, 35%. Taxa de fala, 30%. Taxa de fala, 25%. Aqui 30% Taxa já é de bom. fala, 30%. Vamos aqui procurar agora frequência do tom, para nós deixar mais agudo e mais grave. Frequência do som. Aqui ó, frequência do tom, né? Frequência do som, 20%. Ele está em 20%, mas nós podemos aumentar, ó. Frequência do som, 45%. Você pode aumentar deslizando na tela ou então pressionando o botão do volume, ó. Frequência do som, 40%. Frequência do som, 30%. Frequência do som, 25%. Quanto mais para baixo, mais Frequência do grave. som, 15%. Quanto mais para cima, mais agudo. Frequência do som, Ó. 10%. Como eu estou descendo para baixo, ele fica mais agudo. Frequência do som, 5%. E assim por diante. Frequência do som, 0%. Frequência do som, 5%. Frequência do som, 20%. Pronto, galera.
Tem sim como configurar a voz do Google conforme o seu gosto. Para quem estava perguntando aí, então é isso aí. Reproduzir. É só você deslizar para cima e para a direita ao mesmo tempo. Vai abrir a configuração do TalkBack. Daí você procura configuração da conversão de texto em voz. Daí vai aparecer ali de primeira a voz que você esteja utilizando, seja ela Felipe, Ricardo, Fernanda, Vitória, enfim. Daí você entra ali para poder escolher a voz do Google. Deixa eu voltar aqui para a minha voz padrão, né, que eu utilizo uma outra voz. Mas cada um tem Configurações da conversão de texto. Idioma, português Brasil. Cada um tem a sua voz predileta, né? Eu utilizo o Eloquence. Configurações. Mecanismo preferencial, serviços de voz do Google. Aqui tá na voz do Google, né? Vamos achar a voz do Eloquence, que é a minha voz predileta. Mecanismo. Serviços de voz do Google. ETI Eloquence. Eloquence, aqui. Atenção.